Ele vai falar sobre as novidades daquela investigação, aquele inquérito, né, que está rolando, começou no Ministério Público de Goiás, sobre apostas no futebol brasileiro, né? Começam a surgir indícios de que clubes grandes podem estar envolvidos nesse esquema também. O que que a gente tem de informação, hein, Rafael? Boa tarde para Ô, você. Rafael, boa tarde a você, bem-vindo. Me parece que o Mengão, o jogador do Mengão foi citado, é? Boa tarde, Joel da Atena. Boa tarde, Ana Paula Rodrigues. E boa tarde especial para todos os ouvintes da Bandeirantes de todo o Brasil, aqui dentro do Bora Brasil. É isso mesmo, Joel da Atena. Em uma das conversas, um dos acusados, né, teria dito que teria algum jogador do Flamengo no esquema. Ele apenas disse isso, Joel, segundo a interpretação do Ministério Público, de uma maneira a mostrar que estava tudo certo e convencer essa segunda pessoa, né, que no caso era o lateral Kevin Lomanuco, que era do Bragantino, né? Ele, esse aliciador, vinha dizendo num jogo do dia 24 de janeiro, né, que teria aí já um combinado com um jogador do Flamengo. Só que o Ministério Público, Joel, Ana Paula, queridos ouvintes, o Ministério Público não denunciou e não citou nenhum jogador do Flamengo. Inclusive, o próprio clube, o Flamengo, soltou uma nota oficial dizendo que a pessoa, o aliciador, estava tentando usar o nome do Flamengo somente para dar credibilidade ao esquema. Em nenhum momento, nenhum jogador do Flamengo foi citado ou indiciado dentro da operação. O que tem de novidade, Joel, Ana Paula, são os depoimentos. O Ministério Público está colhendo os depoimentos, né, na fase aí de oitivas, como eles gostam de dizer, né? 16 jogadores já prestaram depoimento, alguns deles apenas como testemunhas, outros já sendo acusados dentro dos crimes. E o principal depoimento que ocorreu nessa semana foi o do Bruno Lopes. O Bruno Lopes é acusado de ser o chefe, né, o chefe do esquema de manipulação aí dos resultados dos jogos. Disse ao Ministério Público de Goiás que fazia as apostas esportivas porque os atletas o procuravam e não ele ia atrás dos atletas. O que é uma baita de uma contradição, né, Joel? Porque a gente vê nos prints, em todas as provas que o Ministério Público de Goiás vem apresentando, de que ele sim aliciava, né, jogadores, fez várias apostas aí, vários depósitos financeiros também para jogadores. E além dos depoimentos, também tem de novo, dentro deste caso, que é a suspensão pelo STJD, né? O Superior Tribunal de Justiça Desportiva acatou o pedido da Procuradoria, né, do Ministério Público de Goiás e suspendeu 8 jogadores envolvidos nos esquemas. Eles já estão impedidos de jogar futebol por 30 dias. São eles: Eduardo Bauerman, Moraes, Gabriel Tota, Paulo Miranda, Igor Cariús, Matheus Felipe, Fernando Neto e o Kevin Lomanuco, né? Que foi citado anteriormente. Eles já estão suspensos preventivamente por 30 dias. Caso sejam declarados culpados, né, eles podem ficar fora até 720 dias longe dos gramados. Aí, o presidente Otávio Noronha, do Superior Tribunal de Justiça Desportiva, já acatou o pedido e esses jogadores citados já estão suspensos, não podem entrar em campo. Então, além dos depoimentos, né, também essa parte do STJD, são as informações mais recentes aí dentro deste caso. Joel, Ana Paula. Ô, Rafael, tem alguma outra novidade assim? Não que você já pode dizer pra gente aqui, mas que deve surgir, porque você está com as suas fontes aí em Goiás, certamente, inclusive dentro do Ministério Público. Você acha que coisas mais graves ainda envolvendo essa investigação podem ser descobertas? Repito, sem revelar o teor para não quebrar a confiança que você tem com as pessoas que você está conversando. Tem alguma novidade que você acha que vai surgir nos próximos dias? Ou algumas novidades? Acredito que sim, Joel, porque alguns dos ouvidos pelo Ministério Público, alguns estão fazendo acordos, né, com a justiça, admitindo culpa e se tornando aí testemunhas no esquema de apostas. Uma espécie de delação premiada, vamos dizer assim.
Então, eu acredito que sim, devam surgir novos casos, novos jogadores, novos times e também novas partidas investigadas. Então, até o momento, já existem alguns jogadores que foram afastados pelos seus clubes, né, que estão sendo citados dentro do processo, né, no caso do Pedrinho, lá do Atlético Paranaense, Brian Garcia, Richard, do Cruzeiro, Nino Paraíba, do América, o Aleph Manga, também do Curitiba, já está afastado pelo Curitiba, Jesus Trindade, lá no Curitiba também. Uhum. Né, então, alguns jogadores estão sendo afastados pelos times, não sofreram ainda sanção do STJD, mas pelo que eu estou apurando, Joel, é provável que logo na semana que vem já tenhamos novidades aí de mais jogadores e de mais casos aparecendo aí dentro dessa investigação. Fechado, Rafael, muito obrigado, um ótimo final de semana para você, tá? Dê um abraço em todos aí da Rádio Bandeirantes, querido. Eu que agradeço, Joel, Ana Paula, queridos ouvintes, um bom fim de semana. Valeu, para você também, que seja tranquilo.